Leonardo da Vinci é considerado por muitos o maior gênio da história. Nenhum homem jamais superou o alcance e a profundidade de seus conhecimentos. Leonardo e Pirelli têm em comum muito mais do que a origem italiana. Utilizando princípios da aerodinâmica, equações para distribuição de massa, gravidade, velocidade do vento, Leonardo projetou as bases de uma das invenções mais engenhosas de todos os tempos. As mesmas leis da física são utilizadas pela Pirelli para desenvolver pneus de alta tecnologia, performance e segurança, que são protagonistas das maiores competições automobilísticas do mundo e das ruas. Leonardo aplicou conceitos da geometria, proporção, volume, relevo e simetria. Colocou seu talento em uma tela e seu nome na eternidade. Utilizando as mesmas diretrizes da matemática, a Pirelli desenha produtos que, na ótica da engenharia moderna, atingem o estado da arte. Da Vinci deu vida a uma infinidade de ideias que revolucionaram o pensamento humano e ajudaram a promover um salto de conhecimento e criatividade sem precedentes. Em seus mais de 140 anos de existência, a Pirelli vem revolucionando a relação entre carros e asfalto, investindo em inovação e, assim como Da Vinci, mantendo sempre o espírito inquieto e questionador. Arte, tecnologia e inovação. Os grandes legados de Da Vinci são e sempre serão a matéria-prima da Pirelli.